Hello everyone, my name is Joy Giles and Timothy Pugh is my uncle. Boa noite a todos. Meu nome é Joy e Timothy é meu tio. Dá pra ouvir, né, minha voz? Não precisa do microfone. Então, vem. A little bit about me. I'm a sophomore in high school and I live in a small town in the US. Gostaria de falar um pouco sobre mim. Eu estou no segundo ano do ensino médio e eu vivo numa cidade pequena lá na Carolina do Norte, nos Estados Unidos. I came to know Christ as my Savior at a young age. E eu conheci Jesus Cristo como meu Salvador ainda bem nova. I don't have many memories of when I was little, but that's one of them. Eu não tenho muitas memórias, recordações de quando eu era bem pequena, mas essa é uma das recordações que eu tenho de quando eu aceitei Jesus. I was sitting on